Olha o joelho, ele vai querer se enrolar no joelho. Atenção para o arbitragem.
vontade. Dois minutos, Lucas. Atenção com o joelho, Lucas. Atenção com o joelho. Olha o joelho, Lucas. O que a gente vai ganhar aí, Lucas? Olha o pescoço. Cuida o pescoço, cuida a guilhotina, Lucas. Deixa ele no chão, Lucas. Deixa ele no chão. Não olha o tempo, tá acabando. Pro lado esquerdo, Lucas. Pro lado esquerdo. Vai invadir, tá? Vai invadir, tá? Calma. Atenção, Lucas. Olha o pescoço. Pega a guilhotina, caralho. Você é campeão, atenção que você é o campeão! Atenção, Lucas! Stand up! Lucas, você é campeão, moleque, acredita! Vambora, vira lata! Stand up, everybody, stand up! Olha o Léo! Chama, Lucas! Lucas! Vamos lá, Lucas! Atenção! Ele morreu, Lucas! Ele abriu o bico, bicho! Bora, bro! Só espera, Lucas! Chama, Lucas! Vai, queda nesse vagabundo, Lucas! Queda nesse filho da puta! Bora, Lucas, chama! Não! Chama, Lucas, chama! Chama! Calma! Put the leg in sleep! Chama, Lucas! 30 segundos, Lucas! 30! 30! Chama! Chama! Segura, Lucas! Stop! Não solta! Lucas, 20 segundos, Lucas! Me chama! What was the point total? 3-0.